Nós temos uma tecnologia que cresceu demais, assustadoramente, então nós não tínhamos isso na época. A única coisa que não mudou, e eu vou dizer aqui, sou sincero, não mudou, sabe o que foi? O ser humano. A chegada de Luiz Barreto na direção do SBT Interior é a fase mais recente dessa história, que começou em 1991 e que completou 3 décadas. Eu cresci assistindo o Silvio aos domingos, quer dizer, religiosamente a gente assistia ao programa do Silvio Santos. Quem quer dinheiro? São felizes coincidências que me trouxeram até aqui. Assumir a direção do SBT Interior em uma época em que a tecnologia avança rapidamente foi um grande desafio. Eu já estava cansado de São Paulo, eu já buscava essa opção de sair da capital, quando em 2014 o Emerson Destro me convida para assumir o SBT Interior, né? Os últimos anos foram de transformações, a começar pelo próprio sinal, que deixou de ser analógico para ser digital. Mas era preciso mais. O grande objetivo foi chegar mais perto do telespectador para que cada pessoa conheça melhor o SBT. O SBT como empresa, o SBT que tem uma mensagem, o SBT que tem um compromisso como marca, o SBT que se posiciona, que tem uma visão social, que tem uma visão política, que tem, e que está preocupado com a sua imagem, preocupado em construir uma relação com o seu público para que eles vejam não o Barreto, não o controlador atual, mas que vejam a marca efetivamente daquilo que é o que interessa a eles e que é o que eles consomem, que é o nosso jornalismo, o nosso entretenimento. O Barreto falou, olha, você volta para a TV? Volto, volto. E aí o Barreto me trouxe de volta. Agradeço muito, muito obrigado, viu, Barreto? Sempre sou grato pela sua lembrança do meu nome. O que é aquilo ali, gente? O que é isso? Nós temos um cuco. É o nosso novo mascote, Zé. Quer dizer que agora a gente tem um cuco aqui a no estúdio? A gente tem um cuco. Vamos lá perto do cuco. Vamos lá perto. Pode ir lá. Quer dizer que agora a gente tem... Esse cuco vai ficar aqui pra sempre? Pra sempre, Zé. Pra ele é parte do nosso cenário agora. Olha que cuco bonito. Ele é como bonito. Se fosse o nosso mascote, um terceiro apresentador. E nessa minha volta, eu cheguei aqui pensando, olha só como as coisas mudam. Você pensa lá atrás, em cartas, porque nós recebíamos cartas. Ai, meu Deus do céu. E também a gente recebia o quê? O telefone, né? As cartas viraram e-mails. E os telefonemas deram espaço para as redes sociais. O mundo ficou mais ágil. E o SBT Interior acompanhou essa evolução. Tudo mudou e mudou para melhor. Mudou para melhor. A parte técnica, ela está de uma forma evoluindo e crescendo. Eu nem sei o que vai ser o futuro. De uma certa forma, esse futuro já chegou. O Tela 2 surgiu como uma plataforma de streaming com conteúdo exclusivo. É a primeira do interior paulista. Nós tínhamos mais vontade de apresentar, de expor mais conteúdo, de produzir mais conteúdo do que o espaço que nós tínhamos na nossa grade local dentro da programação do SBT na TV aberta. Então, com isso, a gente cria o Tela 2, que é, por isso chama Tela 2, que era a nossa segunda tela, onde nós queríamos mostrar mais conteúdos nossos, o nosso jeito de fazer televisão. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje o Sem Filtro vai falar sobre sonhos. E aí, galera nerd, tudo bem com vocês? Olá, sejam bem-vindos ao Tela Política.
É a nossa visão de negócio, é como a gente enxerga a televisão, o que nós somos e o que seremos daqui a 5, 10 anos. Então, o Tela 2 já vem dentro dessa visão de futuro de negócio. A gente sentiu a necessidade e a oportunidade de criar um portal. Nós tínhamos portais regionais, mas nenhum com uma, digamos, com um modelo de negócio que a gente imaginava para o sbtinterior.com. Então a gente também lança, desenvolve. Importante dizer que até nisso a gente tem esse olhar. A gente desenvolveu com uma agência local. Desenvolvemos o sbtinterior.com, que hoje é o maior portal do estado de São Paulo, com mais de 2 milhões de acessos mês. Você que nos assiste, qual a nossa visão do SBT para os próximos anos? Que a gente já é e quer ser mais ainda uma TV regional forte. O que significa isso? Significa que a gente quer cada vez mais ter uma programação local que você se veja, que você possa participar, que você se entretenha, que você tenha as notícias corretas, todas numa TV aberta, com uma marca como essa, que é uma marca extremamente relevante na história da comunicação do Brasil, não só pelo homem que criou isso, Silvio Santos, que para nós, e tenho certeza que para a grande maioria, é um mito da comunicação no Brasil, e dificilmente nós teremos alguém que chegue perto do que ele foi e do que ele é hoje. Então, esse é o nosso desafio, o desafio de todos nós aqui. A partir desta segunda-feira, estaremos dando total cobertura ao esporte regional. No verão, muita gente aproveita para perder peso e se bronzear. Mas atenção para os cuidados que você deve ter durante a estação mais quente do ano. É a época de Natal, ainda a gente sabe, né, que todas as pessoas ficam mais, como é que eu digo, mais emotivas, vamos dizer assim, mais emotivas. Por isso é tão gostoso. 2.000 brinquedos, isso que eu fico, olha, muito obrigado. Evidente que o estúdio muda o cenário, mas o estúdio físico, ele é o mesmo. Então, onde eu estou e onde eu estive, é o mesmo lugar. Esse é um lugar, para mim, sagrado. Esse é um lugar onde eu defendo o meu pão, mas levo para as pessoas tudo aquilo que eu sou, da forma que eu sou, para que ele possa me ver na sua casa.